por uma boa causa. Nessa sexta-feira passada, aniversário do Aguiar, dia 3, ele pediu para ter uma folga, a gente dispensou ele, não deu pra gente vir, mas hoje estamos de volta, né? Começando agosto aí, dia dos pais, domingo, terça-feira que passou foi meu aniversário, dia 3, o aniversário do Aguiar, e pra gente começar com o pé direito... Lacrou! Agosto, né? A gente sempre com a promessa de trazer sempre convidados do alto gabarito, de alta qualidade. Estou trazendo hoje um professor para mim, no meio da comunicação, esse cara que eu sou fã de carteirinha, né? Tinha essa grande vontade de a gente trazer ele para poder entrevistar, conversar, debater, falar um pouquinho aí da vida dele profissional e pessoal. Bezerrão. Bezerrão. Que prazer imenso estar aqui com você. Boa noite, Bezerrão. Muito obrigado por ter aceitado o convite, estar conosco aqui. Aplausos! A casa aqui é bem acolhedora, né? E a gente está muito feliz com a sua presença aqui. Eu que fico muito feliz pela lembrança. Você é um cara que eu conheço há bastante tempo. Quero agradecer a todos que já estão aí na live para acompanhar essa entrevista e dizer do respeito que tenho por você. E não poderia dizer não para um cara que está aí na luta, correndo atrás de seus objetivos. E eu tô aqui, irmão, pro que daí vier. A partir de agora, pode perguntar que eu respondo. É ou não é, Aguiar? Tem que ser, né? É, daqui a pouquinho o Aguiar vai participar, Bizão. E assim, hoje a gente tá fazendo esse programa com você aqui, até como ele falou no início, é uma forma até de prestar uma homenagem a você. Com certeza. Uma pessoa que entrevista tantas pessoas, dá tanta força, tanta gente nos seus quadros, muitos criativos, né? O pessoal do forró, tanto aquele grande que já tá lá em cima, como o pequeno que tá começando, as pessoas que já hoje não estão tanto na mídia, mas tiveram história no forró, então a gente acompanha e o seu trabalho. A ideia hoje era trazer você para lhe homenagear também, falar um pouquinho da sua história e fazer esse registro, né, da sua pessoa, Bezerrão. A gente começar uma pergunta meio que clichê, Bezerrão, mas eu acredito que algumas pessoas ainda têm curiosidade. O nome Bezerrão, ele veio de quem? Né? Eu sei da história, não queria que você contasse aí para as pessoas como é que esse nome tão forte, Bezerrão. Cara, esse nome tão forte, Bezerrão, ele veio do meu saudoso pai, João Bezerra de Menezes, conhecido Bezerrão, um dos maiores radialistas aqui do nosso Ceará, porque não dizer do Brasil. Ele que representou o forró muito bem em todo o Norte e Nordeste, ele que foi locutor de futebol, grande torcedor do Leão. Né? Assim como você, né? Isso. E em 96 meu pai faleceu. Né? Faleceu e antes, uns 6 meses antes, ele disse: você vai fazer um curso radialista. Eu digo logo eu, pai, o mais tímido da família e tal, aquela coisa, ele disse: é você. Aí fiz um curso de radialista no sindicato. Você trabalhava, dizer, antes? Eu trabalhava como vendedor de eletrodomésticos na Samasa. Eita, sou velhinho, hein, velho? Samasa, faz um tempinho. Trabalhei na Samasa como vendedor de eletrodomésticos. É o novo! Mas eu estudava muito, fiz um concurso para o IBGE e consegui passar. Passei quase 2 anos no IBGE. Quando foi para efetivar, faltando pouco mais de 10 dias, o governo não autorizou que efetivasse mais ninguém. Aí então veio a ideia de ir pro rádio, né? Na época tinha uma rádio chamada Costa do Sol FM, que era embaixo do palco do Palácio do Forró, casa dos shows Palácio do Forró, o proprietário Possidônio, Assis Possidônio. Foi um grande amigo do meu pai e eu pedi a ele, mas Possidônio, e aí, querido? Tô precisando trabalhar, tô querendo dar continuidade, fiz meu curso de radialista e tudo mais. Eu disse, tem uma vagazinha pra você aí. Com aquela voz dele, né? Papai, tem uma vaguinha aí pra você. Aí eu disse, pois é, e aí? Ele disse, todo domingo, de 12h às 2 da tarde. Tá bom pra você? Eu disse, oxe. Desafio, né, menino? Domingo. Mas é aquela coisa, né? Vai muito da criatividade da gente, né? Aí quando ele me ofereceu esse horário, eu pensei, domingo, 12h, tá todo mundo almoçando, tá todo mundo tomando uns e outros, nos bares, na restaurantes, praia. Na praia, aquela coisa toda. E quem que não gosta de curtir um brega, né? Quem que não gosta de ouvir um brega, quem que não gosta de tomar umas e outras? Pensando nisso, eu lancei o programa Domingão do Brega. É de 12h às 2 da tarde. Só tocava o brega autêntico. Nesse momento você não usava ainda o nome do seu pai. Não, não. O Possidônio eu usava o nome Bezerrinho. Bezerrinho, porque filho do Bezerrão, Bezerrinho, né? Aí comecei a trabalhar na Costa do Sol FM. Esse programa ia ao ar todos os domingos de 12h às 2 da tarde. E com o tempo virou febre na periferia, né? Eu adorava quando eu passava nos bares, restaurantes, pelas ruas da periferia, o povo Bezerrão, Bezerrão.
Na época já me queriam me chamar de Bezerrão. Eu digo, não, a gente é Bezerrinho. Não, é Bezerrão, o filho do Bezerrão tem que ser Bezerrão e tal. E aí foi dando certo. Foi dando continuidade ao trabalho. Coração passado tempo. E não conhece maldade. Para todo o Brasil. Para perdoar quem me venceu. Tive um grande professor, amigo do meu pai, né? Meu pai, um grande professor que foi João Ignácio Júnior. João Ignácio Júnior me ensinou a como fazer um testemunho, como fazer uma chamada. Sabe, ele disse. Essa é a visão. O estilo do programa é diferente já do Brega, era mais informativo, quando, em música. Isso, quando eu continuei fazendo, dominando o Brega. Fui para a Rede Brasil Sat, lá era um programa musical com notícias, né? Bastante notícias, muitas promoções. Foi quando o João Inácio Júnior arrendou esse horário ao Posidônio. Pensando eu que ele não iria querer eu fazendo o programa, ele disse, não, quem vai continuar fazendo é você. Aí ele colocou a Suzy, a esposa dele, a gente começou a fazer um bate-bola no programa, onde tinha muita notícia, muita brincadeira, muita fofoca, o estilo que o João Inácio gosta, né? E eu aprendi época, muito nessa época. Você usava qual o nome ainda? Bezerrinho? Bezerrinho. Sempre usando Bezerrinho. Com o aparecimento da Rede Brasil Sat, o meu querido Assis Monteiro, pastor Assis Monteiro, estava precisando de um locutor para um horário de 4 às 6 da manhã, que no caso era um programa feito para a Sonzu Sat. Esse horário de 4 às 6 da manhã, né? Que antecedia o programa do Baleia. E era um programa de forró. Aí foram vários locutores, fizeram testes e tudo mais, e indicaram a ele Bezerrinho. Então, no caso, o programa estava em cadeia? Era pela Tropical, pela Sonzu, só o retransmitido? Não, era só a Tropical. Só a Tropical. Só a Tropical, no caso, era só a Tropical. Isso para tocar música. Tocar música, todas as músicas, só produtos da Sonzu, né? E passei 2 anos, mais ou menos, fazendo esse programa. Surgiu uma vaga, Moção saiu da Tropical, não ia mais ser retransmitido pela Tropical na época. Aí a Assis Monteiro chegou pra mim e disse, tem uma... Eita, cara, uma barra pra tu enfrentar agora. Desafio. Um desafio muito grande, do que é um... Você vai fazer o programa de 4 às 7 da tarde na Tropical. Eu disse, rapaz, é muita responsabilidade. Por lá já tinha passado Evaldo Costa... Moção, aí agora Bezerrinho, ele não. Porque quando eu fui pra Tropical, eu fui ser o tubarão, porque eu antecedia o baleia. Então o único peixe que come baleia é tubarão, né? O pastor era cheio daquelas artimanhas dele e colocou o nome de tubarão. E quando eu fui fazer o programa à tarde, ele disse, seu nome de escolha, vai continuar tubarão ou vai usar o nome do seu pai e homenagear o seu pai, Bezerrão? Aí eu disse, não, vou usar o que é meu, Bezerrão. Na verdade, o Assis, ele tinha umas sacadas muito interessantes, né? Muito inteligente. A qualidade dele, umas sacadas muito, muito... Ele sempre muito inteligente. Então eu passei a fazer esse programa, Forró do Bezerrão. Comecei esse programa no dia 1º de abril, dia da mentira. Ouvi de um colega locutor. Ele começou no dia certo. Ele é uma mentira. Ele tinha que ter começado no dia 1º de abril realmente. A chamada cordinha, né? Aquelas cordas, né? Aí pra realidade, pra... Sei lá, os embaraços aí. O locutor até hoje, eu acho que ele se arrepende de ter dito que eu era uma mentira na época. Né? E eu consegui ao longo dos anos. O Assis Monteiro me ajudou muito, muito, muito. Um desafio muito grande era o faturamento da empresa naquele horário, já que o Moção faturava muito bem, né? E você sabe que rádio tem que ter dinheiro. Certeza. Né? E o Assis Monteiro disse para mim, olha, você tem uma meta a atingir, vou lhe dar 3 meses. Se não chegar, tá fora do ar. Eu, tá bom. Com 1 mês e 15 dias que eu estava no ar, nós conseguimos atingir a meta que ele queria. Todos os patrocinadores grandes da Tropical FM aceitaram patrocinar o Forró do Bezerrão, gostaram do meu trabalho. E tá aí, tô há 22 anos no rádio, completar 23 anos agora, trabalhando muito, correndo atrás. Bezerrão, falando em Tropical, já que você chegou na Tropical, até a gente tava conversando aqui nos bastidores, né? A primeira vez que eu lhe conheci na época, hoje não existia como hoje, rede social, Instagram, Facebook, você tinha aquela mística de conhecer quem era o locutor, já que você conhecia isso. Só pela voz, né? Então, acredito que na época os ouvintes tinham aquela curiosidade de estar próximo, conhecer e tal.
E eu conheci você lá na calçada da AM, né? Na época eu tive a oportunidade de apresentar durante 4 anos o Clube do Samba, em parceria lá com o Isaías, o Samba VIP. E o Isaías disse: você quer ganhar dinheiro? A peste na mão desse cara, do Bezerrão. Eu, né, de certa forma, naquele momento era aquela coisa, porra, de rádio aqui na Tropical, no meio desses caras que eu ouvia tanto, né, o Bezerrão, o Baleia e tal. E eu comecei a observar, né, o seu trabalho, a forma como você agia no rádio, de bem diferente, o programa sempre muito criativo, com quadros e novidades, né, com aquela mensagem que você fazia no horário das 18 horas, como você faz hoje também. E eu comecei a observar esse seu lado, não só de locução e de apresentador, mas o lado comercial, né, a forma como você trata até hoje os seus clientes, né, como você falou, que é muito importante. Eu queria que você tocasse um pouquinho nesse assunto, né, o que você comentou que existe o locutor, o apresentador e você citou o terceiro. Comunicador. E o comunicador, né? Hoje o Bezerrão, acredito que você teve a oportunidade de passar e faz muito bem essas três coisas, que é difícil ser o locutor completo. Como é que você lida com essa questão comercial? Você hoje busca ainda, você tem uma equipe que vai atrás, ou você vai visitar o cliente, você vai prospectar? Como é que você lida com essa parte comercial, Bezerrão? Uma das coisas que eu priorizo no meu programa, na minha vida, é o respeito, tanto ao meu ouvinte, ao meu patrão e aos meus patrocinadores, né? Hoje eu tenho a Claro, que me patrocina há mais de 14 anos. Então, quer dizer muita coisa, né? Uma multinacional, uma empresa bem conceituada, com grandes nomes no Brasil e no mundo, propagando a marca Claro, e eu sou um privilegiado em também tê-lo ao meu lado, essa empresa tão grandiosa. Assim também como os meus outros patrocinadores, que não são menores. Não são menores. Uma das coisas que eu sempre priorizei é a visita ao cliente. Eu poderia ter uma pessoa minha para ir lá visitar, oferecer o meu programa e tudo, mas não tem como você falar do que você tem para oferecer, né? Uma das coisas que eu sempre digo é que o cliente, ele merece ser informado de tudo. Não tem mais cliente besta, e também nunca houve clientes bestas. Visão, mas por que tu usou a palavra besta? Desinformados. Né? Hoje você sabe do potencial de cada um, pelo trabalho, pelo longo dos anos, pela vivacidade que vem tendo ao longo do tempo. Né? E uma das coisas que eu sempre digo: respeite o seu cliente. Seu Paulo Feitosa é um cliente, eu vou lhe visitar, vou lhe falar de tudo que acontece no programa, vou ser o mais honesto possível, certo? Ninguém faz milagre. Hoje você faz um comercial e amanhã você tem um retorno. Isso não existe. No mínimo são 90 dias para que a coisa comece a andar, para que você comece a ver o retorno do que você está propagando. E nesse tempo, você tem que estar visitando o cliente, você tem que estar procurando saber dele se realmente está da maneira que ele deseja, se ele quer modificar alguma coisa, se ele quer do jeito dele, já que ele trata diretamente com o cliente dele, se ali é a forma correta que está sendo feito o comercial. E eu sempre falo para os meus clientes que eu estou ali à inteira disposição, 24 horas por dia. E uma das coisas que eu tenho com os meus clientes é um círculo de amizade, sabe? A primeira coisa que vem não é o dinheiro. Eu tenho que ter a satisfação dele. Porque um cliente, você vai lá 3 meses, o cara assina, acabou. Se ele gostou, bem, ele vai te propagar legal e continua contigo. Se ele não gostou... Passa os 3 meses e... Se ele não gostou, ele quem chegar lá e dizer assim: ô Aguiar, eu tô querendo patrocinar um programa de rádio e me ofereceram um Bezerrão. O Aguiar vai dizer: não, não faço não. Passei 3 meses lá, o cara não me deu atenção. Ligava, ele não me atendia. Ele não fazia o testemunhal correto da minha empresa. Ele não me forneceu o que ele colocou em contrato. Entendeu? Então, a gente tem que ter um cuidado muito grande com isso. E uma das coisas que eu tenho cuidado, amigo, é isso, viu? É respeitar o meu cliente e respeitá-lo da melhor maneira possível, até porque é ele que me paga, é ele que paga a comida dos meus bacurinhos lá em casa, viu? Dos bezerrinhos, né? Os meus bezerrinhos, porque senão, papai, não dá certo, não. Gente, quem está entrando na nossa live agora, muito boa noite, vocês estão curtindo aí
a nossa live Ponte TV, que vai ao ar toda sexta-feira a partir das 20 horas, aqui na nossa live Ponte TV e Rádio, né? Também retransmitido pela Resenha de Artilheiro. E curta, compartilhe, siga a nossa fanpage, tá certo? Você pode participar também interagindo, mandando sua pergunta ao vivo, Bizão. Inclusive, ó, Newton Júnior, que eu acho que você conhece muito bem, já tá com a gente aqui perguntando a você. Qual o seu verdadeiro diferencial que você acha que tem em relação aos outros profissionais do rádio? Daqui a pouquinho ele responde dizendo que você é o melhor locutor do estado do Ceará. Esse é fã, porque é meu amigo. Esse é fã de carteirinha. É porque é meu amigo. Ele tá dizendo que ele é meu amigo. Rapaz. Jefferson Boto também pedindo para diminuir o som musical. Já foi no início. Já foi corrigido, beleza. Também George Milen com a gente. Jefferson Boto. Arisson Freitas também tá aqui. Alexandre Matheus Amaral também tá com a gente também aqui. E todo o pessoal que está entrando. Então curta, compartilha. Você está com a gente aqui hoje ao vivo com o Bizerrão. A gente já tinha vontade de trazer ele aqui. A agenda não vinha batendo. Você esqueceu de três aí. A Valesca Amaral. A Leilivan Gomes. Ou Leilivan? Me perdoe. É homem. E o Henrique Mota, né? Pronto. Esses três aqui que já foram os primeiros a entrar na live. Essa voz aí que você está ouvindo é do Aguiar. Ele tá aqui dando todo o suporte. E daqui a pouco ele vai participar também, viu, Bizão? Prepara aí que ele vem com as perguntas. Viu, Pela manhã nós temos um programa aqui, Bizerrão, que se chama Sintonia na Segurança. Aí certo. Tem um quadro que é o Sem Saída, né? Mas você tá hoje, você tá tranquilo, que não tá no Sem Saída, não, viu? Eu tinha um quadro no meu programa que era encostado no pé do muro. Nossa! Você sabe quando é que o cara bota o outro encostado no pé do muro, levanta os braços e tal, faz as perguntas, seu nome, onde é que você mora. Isso eu fiz com muitos empresários e os caras ficaram loucos comigo, porque era de supetão. Eles iam me visitar, eu digo, agora você está no encostado no pé do muro. Aí os caras já ficavam tudo... Cabreiro, né? Me perguntar, meu, mas vamos lá. Bizerrão, dando continuidade aqui à nossa entrevista, hoje você está na Expresso FM, das 17 às 19 horas, né? A gente conversou também de uma novidade que é o sábado, que você agora está fazendo. Você falou dessa diferença, né, em relação ao horário do sábado, da semana, que você disse que é muito interessante, que é um pouco diferente. Como é que está sendo essa novidade? Quem quiser ouvir também o Bizerrão no sábado, queria que você falasse um pouquinho dessa novidade, que é você aos sábados pela manhã, acordando todo mundo, né, trazendo todo mundo para cima com essa sua alegria. E eu que escuto, é um programa um pouco diferente da semana. Às vezes eu noto que você faz, assim, não é com mais alegria, mas um programa diferente, interagindo com seus patrocinadores, com ações no campo, na frente do cliente. Como é que funciona, como é que está funcionando essa novidade aí? Eu já tenho mais ou menos 20 anos que eu faço esse horário da tarde, né? Era das 16 às 19 horas em todas as rádios por onde eu passei, exceto a Jangadeiro, que era das 17 às 19, e agora na Expresso, das 17 às 19. E o horário da tarde, ele é muito interessante porque é o horário da volta, né? Pela manhã, eu acho que são os dois horários principais do rádio. De 7 da manhã, 6 da manhã até 11 da manhã, é aquele horário de pique. E a volta para casa, das 16 até as 19 horas, o pessoal ouve muito rádio no carro, no ônibus, ainda no trabalho, agora também pelas redes sociais, você pode ouvir pelos aplicativos. E nesse convite, há pouco mais de um ano, eu fiz agora... Aliás, estou fazendo hoje um ano que estou na Expresso FM. Um ano. O nosso convidado aí, né, Guia? Palmas aniversariando também. Eu esqueci, rapaz, hoje de falar isso no rádio. Amanhã? Amanhã eu faço, então. Estou completando um ano que estou na Expresso FM. Já estive na Expresso FM. Aplausos! Por um ano, isso faz mais ou menos, foi 2014. Nesse período eu estava lá, aos domingos também, fazendo ondas do samba. E esse horário do sábado, ele é muito interessante porque, além das pessoas que me ouvem à tarde, eu ganhei uma gama muito grande de ouvintes. A dona de casa está preparando o almoço, está limpando a casa, né? É você que está ali praticando esporte. A galera que acorda um pouco mais cedo no sábado está ouvindo o Bizerrão. E qual é o interessante do programa? Além da gente ser um programa, eu sempre priorizei o programa, ele ser muito musical, apesar de hoje os ouvintes têm várias formas de ouvir música, né? Tem aí as redes sociais, os aplicativos e tudo, mas... No sábado, qual é a diferença? No sábado eu coloco música, certo? E faço algumas ações. Ações essas que a gente vai retornar agora, fazer, que
que é visitar os bairros, é fazer uma blitz, é fazer blitz em alguns pontos interessantes de Fortaleza. Pontos estratégicos, sábado, na praia. Sábado passado eu tive o prazer de participar do aniversário do bairro Barra do Ceará, 414 anos. Estava acontecendo lá corridas de, eu não sei bem, mini bote. São mini barcos, e estava acontecendo isso, um circuito de mini botes lá na Barra do Ceará. Eu estive lá logo cedo, fiz alguns links para a rádio. E é o contato maior com o público, né? No sábado a gente tem esse contato maior. Na semana é muito corrido, e esse horário da tarde ele é muito corrido. Se a gente perder um minuto, já prejudica no percurso do programa, né? E como tem muito testemunhal também, graças ao meu bom Deus, eu tenho muitos clientes, e a gente tem que ter tudo ali bem cronometrado. Bem produzido, e no sábado, né? Não, no sábado é mais leve, é mais livre, né? A gente tem os mesmos clientes, mas não existe aquela responsabilidade de todos eles a todo momento eu estar falando, até porque o sábado é uma bonificação que eu dou para os meus clientes que estão comigo de segunda a sexta. Interessante. É uma maneira de agradecer a eles também, dando esse programa a eles. Zéão, já entrando em outro assunto, todo mundo sabe que você, durante muito tempo, além do rádio, você fez muito programa na TV, né? Na TV Cidade, que a gente conversou aqui, na Jangadeiro e também na TV Diário, né? E ouvi boatos, rumores, né? E também as redes sociais, né? Que a gente... Licença aí, viu, gente? As redes sociais, Zéão, nos deixa a gente mais próximo, né? Tanto do artista como do comunicador. E você postou lá, né? Novidade que possivelmente você estaria voltando à TV. E muita gente me perguntou, né? Sabe que a gente tem essa participação. É verdade, Paulo, que o Bezerrão... E às vezes você posta nos TBTs da vida, na quinta-feira lá, quando você coloca na época. Rapaz, lá o homem me segue mesmo, viu, né? E você coloca lá Aviões do Forró, Márcio Felipe, as coleguinhas. Eu acho que ele passou a semana ali ele seguindo, o viu? O homem segue mesmo, velho. Tá doido. E as pessoas vão lá e quando você posta alguma coisa no Facebook e pergunta, Bezerrão, né? Você vai voltar? Como é que tá isso aí? Você postou, né? Agora recente isso lá, que estaria voltando. Então, queria saber como é que tá essa novidade, isso é verdade, é rumores, como é que tá essa volta do Bezerrão pra TV? O namoro tá muito grande, sabe? Eu passei pouco mais de 3 anos na TV Cidade, TV Record, 4 anos na Jangadeiro e pouco mais de 1 ano na TV Diário. E eu tinha decidido que eu não iria mais voltar para a TV. Até porque hoje, com o avanço das redes sociais, a TV ela perdeu muito. Isso é o meu ponto de vista, certo? Um exemplo, eu na TV Cidade, eu dava audiência de mais ou menos 17 pontos. 17 pontos no Ibope, velho, é gente assistindo. Muita gente. Nós chegávamos a ganhar do Globo Esporte, aqui da TV Verdes Mares, né? Aí, saindo de lá, a Jangadeiro me contratou. Eu fui pro rádio e televisão. Chegando na Jangadeiro, na época a Jangadeiro dava pouco mais de 1 ponto no Ibope, nesse mesmo horário, quando eu estava na Record, e a gente conseguiu alavancar para 15, 16, 17 pontos, e foi uma grande vitória, porque mudar de TV e já conseguir esse alcance muito bom. Tinha um grande amigo meu, doutor Carlos Henrique, na época, era o superintendente da Jangadeiro, e ele me deu carta branca. A carta branca, na época, a gente conseguiu fazer um ótimo trabalho. Ao passar do tempo, a gente conseguiu até bater 21 pontos no Ibope. Não é conversa, eu tenho todos os meus Ibopezinhos, eu tenho guardado, né? Porque é bom a gente guardar isso. E eu tenho tudo guardado em casa. Aí aconteceu do término do meu contrato na Jangadeiro. Para quem não sabe, quando eu saí da Jangadeiro, a minha saída principal foi devido ao nome do programa, porque o nome Forró do Bezerrão, as pessoas no Ibope respondiam Forró do Bezerrão, não respondiam nem Rádio Jangadeiro, nem TV Jangadeiro. Eu assisto o Bezerrão, Bezerrão na Jangadeiro e tal. E eles quiseram mudar para Forró da Jangadeiro, o do rádio, e Forró da Jangadeiro da TV. E, poxa, a gente já passa tanto tempo correndo para fazer o nome da gente, para tentar fazer a coisa acontecer, fazer uma marca e tal. Por exemplo, se eu estiver errado, o que levou você até lá? Foi a sua marca que isso. Você construiu. Você não pegou um programa que já era pronto. Você foi levado o seu produto
para você fazer lá. Então, depois de um tempo que o horário pegou, eu acho que até aí, é meio complicado. Aí né? aconteceu isso, né? Me propuseram, Bizão, vai ser Forró da Jangadeira e tal. Digo, amigos, eu quero sair daqui numa boa, como eu entrei. É tanto que eu tenho livre acesso na Jangadeira, grandes amigos lá dentro. Doutor Nilo Sérgio, na época que ele era o superintendente, eu o tinha como um pai. Um pai mesmo, ele sempre me atendia no que era necessário, eu sempre procurava fazer tudo correto, até porque eu, por onde eu passei, eu deixei as portas abertas, eu não fechei nenhuma, né? Todas elas ficaram abertas e estão abertas. Aconteceu de agora eu estar em casa tranquilo, curtindo meus TBTs, vendo meus programas e tal, e surge no mercado TV da Gente. Essa TV da Gente é uma emissora que já existe há um bom tempo, mas que não sintoniza em Fortaleza, né? E está sendo feito um trabalho grandioso pelo Netinho, ex-Negritude Júnior, né? Pelo meu amigo Firmo também, e pela FAT, que é a Faculdade Anísio Teixeira. Eles se reuniram para fazer essa grande TV juntamente com a Expresso FM, Dr. Yuri Azevedo, né? Eles estão lá reunidos para isso e me fizeram um convite. Bizerrão, você quer vir? Eu disse, cara, eu venho sim, sem problema. Venho, por sinal, já está cenário pronto, tudo pronto. Só está acontecendo aí alguns ajustes para finalizar a entrada da TV totalmente em Fortaleza, porque a área metropolitana e parte do interior do estado já sintonizam, já curtem os programas da TV da Gente. E eu estou só aguardando a chegada 100% da TV da Gente em Fortaleza para que a gente possa vir a fazer aos sábados. O horário será de 11 ao meio-dia, certo? De 11 ao meio-dia. O programa é feito com muita alegria, como sempre fiz, com as brincadeiras, com os personagens e com muito respeito pela galera que ajuda. De vez em quando na praia ou no sítio. O cenário está todo pronto, vai ser um programa externo, né? Não vai ser programa de estúdio, até porque eu não gosto. Posso até vir a fazer um dia, mas eu não gosto, me acho muito preso. E vai ser num lugar muito interessante. Um lugar muito interessante. Vai ficar na curiosidade, lá. Né, vai ficar na curiosidade. Quem quiser saber de maiores novidades, siga o Bizerrão nas redes sociais, no Instagram ou no Facebook, que você vai ficar por dentro aí das novidades. Bizerrão, enquanto você toma uma águazinha, eu queria mandar um alô aqui, um abraço aos papai patrocinadores, né, aqui do nosso programa. A gente está em nome aqui de... Estética de Beleza aqui, Bronze, né? Que agora inaugurou recentemente uma loja aqui pertinho do Aguiar, aqui na Parquelândia, tá certo? Tem a loja Matriz também lá na rua 41921, na segunda etapa do José Walter. E também na rua Francisco Clotilde 168, lá aqui no Rodolfo Teófilo, pertinho aqui. Deixa eu mandar um forte abraço aqui à Renata, tá certo? A Júlia Rodrigues, Renata Souza, Socorro, a Nelly, a Luísa Paula, toda a equipe lá que faz aqui Bronze, que está com uma promoção, inclusive, no Instagram. Essa semana a gente replicou aí, né? Repostou nas redes sociais. Vai lá no Instagram da Aqui Bronze e você vai ficar por dentro dessa promoção muito bacana, tá certo? Acompanhe nas redes sociais também, Que Bronze José Walter e Que Bronze Parquelândia, tá certo? Você fica por dentro aí das novidades lá da Que Bronze. Falar para você também em nome da TT Distribuidor, uma das empresas de distribuição mais conceituadas no Ceará e no Piauí, do Grupo Donizete, atuando na distribuição de marcas Havaianas, Red Bull, Unilever, Pandurata, Master Foods, Diageo, com sede aqui em Fortaleza, Matriz, filial em Teresina, no estado do Piauí, e também em Barbalha, né, no interior do estado do Ceará. Ligue e peça a visita do representante comercial, acesse o site www.ttdistribuidor.com.br. Mandar um abraço a todos que fazem essa grande empresa, inclusive meu gerente Newton Júnior, que está nos ouvindo aqui, grande amigo, parceiro do Bizerrão. Muito obrigado pelo carinho da audiência, Júnior. Mandar um abraço aqui com a gente aqui, ó, Maria Nilcimar de Farias. Boa noite, Bizerrão. Também o Wendel Moreira dizendo o melhor. E tem mais pessoas entrando com a gente. Convidar agora o nosso diretor aqui, o Aguiar, para participar com a gente, fazer parte dessa nossa, nesse bate-papo de sexta-feira muito gostoso, que tem muita gente assistindo a gente. Aguiar, fique à vontade. Boa noite você, meu amigo Paulo Feitosa. Boa noite a você, Bizerrão. Uma honra lhe conhecer pessoalmente. Aquela história, a gente, às vezes, a gente se acostuma a ver a pessoa pela TV, né? E ouvir, às vezes. E aí, às vezes, você se sente já, às vezes, até, vamos dizer assim, o cara já é de casa, né? Então, eu espero que você se sinta em casa, esteja bem confortável aí. E a minha pergunta é simples. Seu pai, você falou aqui, ele
ele tinha aquele lado do futebol, né? Eu acho que ele foi até repórter também, foi repórter. Setorista, né, do Fortaleza. Isso, isso. É, e você, o filho, né? O Bezerrinho não quis seguir essa mesma... essa vertente aí do esporte, não quis entrar pelo lado do futebol, realmente partiu já para a parte musical, ou foi realmente coisas que a história da vida lhe encaminhou para esse lado, né? Uma das coisas, Aguiar, é, que eu sempre pensei na minha vida era ser médico. Meu pai queria, porque queria que eu fosse médico. Fazer faculdade, aquela coisa toda. Aí, de repente, ele pediu que eu fizesse administração. Aí eu comecei a fazer administração. Depois, 6 meses antes dele falecer, ele disse, eu quero que você faça um curso de radialista. E antes disso, eu já ia para a rádio com ele. De vez em quando ele mandava, mande aí um alô e tal. Aí eu pegava uma lista de alô, mandava os alôs direitinho e tudo. E aquilo foi me conquistando, aquela parte musical. Já foi o estágio, né? E lhe respondendo a questão do esporte, eu tenho um irmão, que é o Kleber Tubarão, que ele puxou essa vertente do futebol. Hoje ele é narrador esportivo da equipe Apaixonados pelo Futebol, da Express FM, comandada pelo Bosco Farias, e ele narra os jogos tanto do Fortaleza quanto os outros jogos, até mesmo do Ceará. Ele não levanta a bandeira de um time, ele é narrador de futebol, ele está lá para narrar as partidas que lhe forem colocadas, né? E essa questão do futebol, eu sempre fui muito torcedor do Fortaleza. E eu tinha medo de ser tão torcedor do Fortaleza e não ser um narrador, e sim um torcedor narrando no microfone. Porque uma coisa é você ser um narrador, né? Outra coisa é você ser um torcedor narrando o jogo do seu time. Eu não me via assim, eu ia ser daqueles caras chatos. Imparcial, né? Eu ia ser aquele cara chato, que só ia me ouvir mesmo o torcedor do Fortaleza, entendeu? Então, pensando nisso, eu disse, deixa eu no forró, né? Deixa eu aqui no forró, deixa eu trabalhar da minha maneira, como meu pai me passou, me ensinou. E o meu irmão hoje é um dos melhores locutores do rádio cearense, está despontando aí, é um cara que tem trabalhado arduamente, é um cara que tem é muito bem quisto no meio, sabe? Você sabe que essa é uma profissão do narrador de futebol que está em extinção. Isso. Aqui na capital, principalmente, né? Porque hoje a garotada só quer saber de videogame e futebol, até o futebol do campinho, né, que existia, não existe mais. Então, é uma carência que a gente tem. Hoje os bons narradores, salvo as exceções aqui da capital, você encontra na área metropolitana, que é Maranguape, Maracanaú, Aquiraz, você vê o caso do Jussier Cunha, que vem lá, do Aracati e coisas parecidas, né? Mas aí eu te aproveito e te pergunto, como é que tá o forró hoje, né? Porque eu acho que existe, eu penso assim, eu nunca fui dessa parte musical, né? Eu sempre fui ligado à parte de esporte. Mas a gente observa, né? Existe aquela fase Luiz Gonzaga, vou botar aqui, Três do Nordeste, papapá, essa turma mais o tradicional, né? E aí vai entrando Calcinha Preta, aviões e tal. Como é que tá esse público do forró? Há uma diferenciação grande? Existe algum tipo de preconceito dentro desse nicho do forró? O que eu te digo é o seguinte. Porque as pessoas até diziam assim, olha, isso não é forró, né? Muitas vezes dizia que o aviões não era o forró, né? Eu queria entender de alguém que trabalha com isso, né? Eu vou te responder da seguinte maneira. Existiu o forró do Luiz Gonzaga, existiu o forró de Dominguinhos, né? Alcimar Monteiro, Flávio José, os Três do Nordeste, Trio Nordestino, enfim, aquele forró tradicional. Depois veio o forró eletrônico, trazido pelo Posidônio, pelo Emanuel Gugel. Aí surgiu Mastruz com Leite, Cavalo de Pau, Forró Legal, Banda Forró Maior, tem tantas outras, né? Nessa época eu só dançava forró, eu só ia para as casas de shows dançar forró.
E depois veio a questão das bandas terem as suas produtoras, né? Antigamente tinham pessoas que comandavam forró, mas não tantas, né? E não existia também a questão do cantor ser o principal de uma banda. Mastruz com Leite era Mastruz com Leite, independente de quem estivesse cantando. Forró Maior também. Quando o cantor passou a ter um grande destaque, e as bandas não tinham mais como segurar os cantores, a não ser pagando muito bem, passou aquele comércio a acontecer de quem me dá mais, e infelizmente que isso acontece em todos os sentidos da nossa vida, eu digo a você que a coisa foi mudando. As bandas foram perdendo a essência. O cantor que fazia o Mastruz com Leite despontar e tal, e tal, e tal, passou a ser o cantor da banda fulano de tal, que talvez não tivesse o mesmo suporte, comercialmente falando e divulgando também, na divulgação. E ao passar... Foi difícil até de segurar, né, o cantor, porque ele via que ele fazia, ele era o grande responsável. Daqui a pouco ele saía, deixava a banda e começou a questão da carreira solo, né? E naquela época, o forró, todo mundo que ia ao forró pagava entrada, o ingressozinho e tal. Ia lá dentro na bebida, pagava bebida, dançava o seu forró. Hoje, o que acontece no forró? Se você for pensar em Fortaleza... E só colocando, aquela época não é muito tempo não, viu, gente? Não, tá com não, uns 10 anos no máximo, isso, né? É o que acontece. O forró, ele passou... Em Fortaleza, nós tínhamos forró de segunda a segunda. Pra onde você que... Se você... Opa, vou dançar um forró hoje. Você tinha várias opções todos os dias da semana. Você tinha o Pirata, que fazia o forró na segunda-feira. Aí tinha na quarta o Clube do Vaqueiro. Terça-feira tinha o Chapas Clube. Terça-feira, Chapas Clube. Tinha Tremendão. Tremendão ali na Messejana, né? Aí na quarta-feira tinha Picanha Moda, tinha Luar do Sertão. Quinta-feira, tinha Pai Clube Débora. Do Vaqueiro. Quinta-feira, né? Cucaia, na sexta e na sábado. Sexta e sábado, aí Clube do Vaqueiro, Parque do Vaqueiro, Cantinho do céu, Forró do Escondidinho, Show de Bola Fecha, Cajueiro, tinha um monte de coisa, Cid Siqueira, né? E com isso, com esse movimento enfraquecendo, as casas foram fechando. Por quê? Inventaram a tal da cortesia. A cortesia, que era uma coisa especial, você naquela época convidava alguém. Hoje seria o VIP, né? O VIP. Hoje tem lista de convidados, lista de cortesias. Não que isso seja ruim, não, pelo contrário, mas que prejudicou muito o forró. Hoje as bandas de forró passam por uma crise muito grande. São poucas que estão aí sobrevivendo. Pouquíssimas mesmo. Eu acho que de programa de forró mesmo, hoje no rádio, no FM, eu acho que só tem o meu. De forró mesmo, que toque só forró, certo? Outros já estão mesclando, outros já estão procurando colocar outros ritmos. É verdade. Tem. Alguns anos atrás, Bizerrão, a gente ficava... Eu gostava muito de ouvir, eu não sabia quem eu ouvisse, porque tinha você, né? Na rádio 89, na época, fez muito sucesso a Paloma. Tinha a Paloma Silveira. Fez, né? Tinha, quem mais? Assim, você tinha... Tinha Paloma na época, assim, à tarde, né? À tarde era eu, Paloma, Gleidson Rosa. 93. Quando eu estava na Jangadeiro, era eu na Jangadeiro, a Paloma na Rádio 100, Gleidson Rosa, se eu não me engano, estava na 93, eu não lembro bem se era isso. E o Moção, mas o Moção era transmitido, se eu não me engano, pela Jovem Pan na época, uma coisa assim. E o Baleia, né? E o Baleia sempre, o horário do Baleia foi de 6 às 9 da manhã. Sim. Hoje é que ele trabalha de 1 às 3 da tarde lá na Express FM, né? Fazendo o Botequim do Baleia. Música de, tocando forró, tudo, né? Tudo, não, né? Toca só forró. E hoje eu fico muito feliz quando eu passo em algum lugar que o cara diz: opa, Bizerrão! Forró do Bizerrão e tal. É muito bom isso. Mas a juventude hoje, o que é? A juventude hoje, ela quer ouvir boas músicas, não quer muita conversa, babá, aquela história. É um outro pensamento.
Né? E as redes sociais estão aí oferecendo tudo, os aplicativos estão aí ali oferecendo tudo. Hoje as bandas não se preocupam em estar divulgando só no rádio. Né? Hoje, quando vamos fazer um lançamento de uma música, eles lançam em vários aplicativos, né? Em todas as redes sociais. Né? Facebook, YouTube. E hoje você vai pela curtida, né? Quantas isso, curtidas? As arrobas, né? Hoje funciona muito. É, rapaz, hoje a gente tem que procurar seguir o que está sendo ditado hoje, né? E para mim, que sou um cara que já estou há 22 anos no rádio, torna-se um pouco difícil, é um desafio muito grande. Você tem que acompanhar o que hoje as redes sociais oferecem. Mas eu venho fazendo isso, né? Muito bem, Bizão. Mas a gente tenta, né? A gente tenta, de alguma forma, estar no meio. Estar no mercado, né? Está no mercado. Senão você fica fora, ainda entendeu? Tem isso, né? Porque se você não acompanha e você não é resiliente, né? Para poder você aceitar aquela mudança, né? Do comportamento que vem mudando e rápido. Né? As mudanças são rápidas, né? A gente pensa que não, mas você... Num piscar de olhos, eu tenho um amigo que diz assim: a vida muda de segundo em segundo, né? E você tem que estar ali. Eu vou aqui só estudando. Fazer um resumo bem rápido. Um resumo bem rápido. Eu comecei na Costa do Sol, fui para a Rede Brasil Sat, Tropical FM. Da Tropical FM fui para Jangadeiro. Da Jangadeiro eu passei uns 7 meses na Rede São João Sat e fui contratado pela 3 FM. O Isaías Cedeiro. Você fazia com o Carlos Nassa, né? Num período. Eu fazia no programa do... O Carlos Nassa fazia o programa, né? O horário dele, só que quando eu fui contratado, aí colocaram o Carlos Nassa em um outro horário e eu fiquei no horário que o Carlos Nassa fazia. Aí o que acontece? Quando eu fui pra 3 FM, a rádio do Grupo do Aviões, o Isaías Cedeiro olhou pra mim e disse assim: vamos estourar de novo, né? Tô precisando voltar pro mercado e tudo mais. Já foi um desafio muito grande, porque a Rede São João era só o interior do estado. E eu tava vindo pra uma rádio top, de Fortaleza novamente. E a gente conseguiu fazer um trabalho muito bom. Naquela época nós tínhamos o prazer de dizer: eu estourei essa música pro Aviões, eu estourei essa música pro, vamos botar aqui, pro Toca do Vale, eu estourei essa música pro Forró Real. O rádio tinha o poder de dar aquele estouro, de a gente dar o estouro grande mesmo na época. Hoje, saí da 3 FM, coloquei uma rádio, arrendei uma rádio em Pacajus. Lá em Pacajus nós colocamos a rádio chamada Tô Dentro FM, eu e meu sócio Clécio Santino, né? E a rádio foi muito bem, obrigado, mas aí a Isaías vai mais uma vez, eu tô lá no forrozinho, Isaías CD vem, epa, você é meu, vamos pra Rádio 100. Aí lá vai o Bezerrão pra Rádio 100. E eu tinha uma vontade incrível de dizer: Rádio 100, tá tudo bem, tá tudo 100. Fui pra Rádio 100. Chegando na Rádio 100, passei 3 anos e 6 meses, saí de lá muito bem, obrigado. Agradecer o Douglas, o Betinho, próprio Isaías, Carlinhos Aristides, a toda a galera da Rádio 100. E voltei agora para a Expresso FM com a intenção de fazer a rádio da maneira que eu gosto e que eu sei que os meus ouvintes adoram. Que é uma rádio musical, que é uma rádio onde premia as pessoas que estão me ouvindo, que é uma rádio que a gente tem a palavra do Senhor Jesus na programação, porque eu acho que sem Deus nós não somos nada na vida. Tudo que Deus faz pela gente, a gente devia botar de joelho toda hora agradecendo a Deus. Ele abre todos os caminhos. Todos os caminhos. Não existe nada dificultoso na vida quando você tem Deus no coração, quando você tem Deus diante da sua vida. Agora eu voltei a fazer às 18 horas um quadro no meu programa que é chamado Semeando a Palavra, com o Padre Antônio Carlos. E tem os pedidos de oração, tem aquela coisa toda. E a gente tenta transmitir nesse horário para as pessoas que estão cansadas do dia, estão voltando para casa, muitos deles desapontados, né, com o que passou durante o dia, muitos deles felizes por estarem bem. Então existe todo e qualquer tipo de pessoa. É uma injeção de ânimo, isso, né? Isso. E a gente tenta passar essa injeção de ânimo para eles, porque, cara, é muito importante você saber que o seu ouvinte está bem. Sim. É muito importante. Já pensou eu chegar na rádio com meus problemas, ligar o microfone e ser grosso com todo mundo? Esse minuto de oração, Bizão, você já traz você há muito tempo, né? Desde a época da Tropical FM. E eu vou citar um fato que eu me lembro que eu ouvi na época da Tropical, não sei se você vai recordar. Você colocou um ouvinte no ar e ela deu um depoimento que no horário da oração ela até teve vontade de estar passando por alguns problemas particulares e teve vontade de cometer o suicídio.
né? E aí ela deu depoimento ao vivo, na época, na Tropical, dizendo que aquela palavra que você, nas 18 horas antes da Ave Maria Sertaneja, que você colocou, ela mudou de ideia, né, naquele momento, e não veio, graças a Deus, a cometer o ato, e deu depoimento agradecendo a você por essa palavra amiga que você deu naquele momento. Você se recorda disso? Recordo, sim. São momentos que marcam a vida da gente, né? Na época, eu tinha muita dificuldade de passar a emoção, assim como os locutores que já trabalham com isso o faziam. Eu procuro ser eu mesmo, sempre. Eu costumo dizer que eu não tenho voz de locutor. Eu ganhei de Deus o carisma, a alegria, a espontaneidade. E eu transmito a coisa da maneira bizarrão de ser. E nesse dia eu estava lendo o texto. Eu sempre usava um livro chamado Histórias Interessantes, o volume 1 e volume 2, onde contam histórias que fortalecem a gente, né? E nesse dia eu estava falando e coincidiu de falar do suicídio. Eu terminei de ler o texto, que não tinha nada a ver com suicídio, com nada. E eu comecei a falar e foi saindo, e às vezes a gente pensa que não, mas quando você está antenado com Deus, Ele usa você de alguma forma. Você vira um instrumento, e né? Nós viramos um instrumento de Deus. E naquela hora eu virei um instrumento de Deus, graças ao meu bom Deus, para que aquela senhora conseguisse de tal forma livrar-se daquele momento ruim da vida e desistisse do suicídio. Outra vez eu estava fazendo o programa e falando também no momento de oração, uma senhora me liga. Disse: você acabou de falar essa história coincide muito com o que aconteceu comigo. A minha casa pegou fogo ontem. E ela falando comigo ao vivo. A minha casa pegou fogo ontem. Eu estou sem uma roupa para vestir. Sem comida para mim e meus filhos. Sem um fogão. Sem um botijão de gás. Sem nada na minha vida. Mas eu não estou aqui murmurando. Eu quero agradecer a Deus, porque o que você acabou de falar me engrandeceu e mostrou que Deus vai estar ao meu lado e eu vou vencer novamente. E nessa época na rádio eu fazia o seguinte, eu dava todos os dias, tinha a semana da geladeira, a semana do fogão, a semana da TV, a semana do celular, a semana do computador e pá, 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 pá. De repente meu celular toca, um patrocinador meu de roupas. As roupas dela eu vou dar, para os filhos dela também. O outro liga e diz: eu vou dar a cesta básica para ela. O outro, pá, pá, pá. De repente formou uma corrente do bem. E por sinal, no dia eu estava fazendo o sorteio de um fogão. E a pessoa que era para ter ganho o fogão, nós ligamos para a pessoa errou a senha, que era de todo dia. Eu liguei para o meu diretor e disse: diretor, eu vou dar o fogão para ela. Então naquele momento, todos os que estavam vindo e que ajudaram foram instrumentos de Deus para ajudar aquela pessoa. Então eu costumo dizer muito, muito. Eu recebo todos os dias pedido de oração, as pessoas dizendo: eu quero pedir pela saúde da minha mãe, pelo meu pai que sofreu um AVC, por isso, aquilo, outro. E parece uma coisa, quando o momento vai para o ar, parece que o que tinha que ser dito foi transformado para aquelas pessoas. E isso me engrandece muito como ser humano, sabe? Poder levar a palavra do Senhor, poder participar da vida das pessoas, fazendo com que elas acreditem e nunca deixem de acreditar que Deus é o Deus de tudo, é o Deus do impossível. Com certeza. Paulo, deixa eu só passar aqui rapidinho para te ajudar. O Bosco Vasconcelos acompanhando aqui a live, o Henrique Mota, a Jana Souza dizendo: o melhor locutor, hashtag Bizerrão. O Neto Cruz, bora Bizerrão, abraço. A Lucila Guedes, boa noite, tudo bem contigo? São Paulo, eu não sei se ela está em São Paulo ou aqui uma mensagem para alguém em particular. Cezinha Cardoso dizendo boa noite. O Ricardo Henrique, lá da Bela Vista, ele apresenta aqui durante segundas e sextas-feiras o LBV no ar. Ele está dando boa noite, está dizendo que está ligadinho aqui na live. O Nilton Araújo disse assim: isso mesmo, Deus nos usa para muitos fins.
Beleza, Guiá. E quem está entrando na nossa live agora, mais uma vez, agradecer a presença hoje do Bezerrão conosco para engrandecer essa sexta-feira. Né, você está tendo a oportunidade de conhecer um pouquinho do lado, né, outro lado do locutor. E saindo um pouquinho do samba, né? Saindo um pouquinho do samba, né? A ideia da ponte é trazer realmente o que está no auge, entrando, né? Entrando no forró. Entrando no forró. E para você ter a oportunidade de conhecer um pouquinho do outro lado humano, família, dessa pessoa do bem, né, que é o Bezerrão, que há tanto tempo está no mercado aí e fazendo, como ele disse agora, está pioneiro nesse horário aí, né, da tarde, fazendo o forró do Bezerrão, em breve, quem sabe, de volta, né, aí a TV, tá certo? E a gente está aqui trazendo o Bezerrão hoje para bater um papo com a gente. Queria aproveitar você, convidar você a seguir as nossas redes sociais, no Instagram, arroba Ponte Rádio e TV, no Facebook, barra Ponte TV e Rádio, no YouTube também tem o nosso canal, barra canal Ponte TV. Você pode ouvir a nossa rádio também www.pontefm.com.br. Também você pode nos seguir através do arroba Resenha de Artilheiro, tá certo? No Facebook, Facebook barra Resenha de Artilheiro, e também no site www.webradioactive.com. Mandar um abraço a Hugo do Vale, JP Quintela, tá certo? Farley Júnior, aos meninos aí do Resenha de Artilheiro, que todos os dias estão aqui a partir das 20 horas, das 20 às 22 horas, falando de esporte, né? Todo tipo de esporte, a partir das 21 horas, os meninos entram no futebol, né, Aguiar? Vou só fazer uma correção, de segunda a quinta, né? Porque na sexta-feira. Sexta-feira, Paulo Feitosa, mas dentro também aí do Resenha de Artilheiro, tá bom? Falar pra você, Aguiar, também, que nós sorteamos aí, né, a nossa, não foi imitando o Bezerrão que faz o churrascão do Bezerrão, mas a gente criou também uma promoção aqui, né, Soul Point, que era o meu churrasco, né, a nossa ganhadora foi contemplada, nós colocamos lá nas redes sociais, dia 26 estaremos indo lá na casa dela para poder levar. Uma curiosidade, Aguiar, que a nossa seguidora que ganhou, ela me confidenciou que ela estava com a data do aniversário marcada, infelizmente faleceu uma pessoa da família, ela teve que cancelar. E o churrasco veio na hora certa para poder a gente presentear ela com esse churrasco. Nada por acaso, acontece, né? Acontece por acaso. Você que está nos ouvindo, muito obrigado pelo carinho da audiência. Agradecer aí em nome aqui dos nossos patrocinadores, né? Estética e Beleza Que Bronze. Descubra o poder da marquinha dos sonhos com bronzeamento natural e fique ainda mais irresistível. No mês agora de agosto, muitas promoções. Siga aí a Que Bronze nas redes sociais, @quebronze. José Valter e arroba Que Bronze Parquelândia. As meninas estão com uma promoção lá na rede social, você pode ir lá curtir a foto, repostar, marcar três colegas, né? E você pode concorrer aí a um choco bronze, né? Mais uma esfoliação, banho de lua, hidratação, tudo isso você vai lá, concorre no perfil do arroba Que Bronze Parquelândia e arroba Que Bronze José Valter. Bezerrão, agradecer mais uma vez pela presença e para você que é uma satisfação enorme, né, da gente aqui da Web Rádio Active, desse grande projeto do Aguiar aí. Você está conosco aqui, várias pessoas, como o Aguiar costuma dizer, já sentaram nesse banquinho aí, pessoas, né, do meio artístico, pessoas do futebol, jogadores de futebol, árbitros, políticos, né? Como essa semana nós tivemos o candidato ao governo do estado do Ceará, o general Teófilo, foram mais de 22 mil acessos. Hoje teve aqui um vereador, que era o vereador Iraguaçu Filho, aqui com a gente. E o pessoal do Ferroviário Esporte Clube teve recente, né? O próxima semana quem vai estar sentando aqui, Bidu Kawasaki, vai estar numa entrevista. Cara, Bidu, né? Kawasaki. Então, a gente faz um trabalho que diz o seguinte, que é a rádio que você assiste. Então, segue, curte, compartilha, ó. Faça como a Cristine Martins, ela que apresenta aqui junto com o Leandro Souza aos domingos o toque de Elegância. Ela está com a gente dando boa noite. O Thiago Souza também dando boa noite. A Regina Bezerra desejando boa noite a todos. O Willam Santos também boa noite. O Ricardo Henrique mandando um abraço pro Bezerrão. Ele aqui é seu fã, viu? Grande abraço, Ricardo. Zéão, eu queria entrar num assunto aqui que você falou em relação ao forró. Eu não sei se é uma impressão minha, mas eu tenho notado também que as bandas tradicionais que tocam forró de verdade, que tem letra, como Eliane, como Binha Cardoso, como a Beth Nascimento, né? Esse público, ele tem essas bandas têm resgatado um pouco esse público. Eu não sei se é uma impressão minha, que eu posso até estar equivocado, ou então porque eu assisto muito seu programa, você tem dado espaço, como ontem você estava lá com uma entrevista muito bacana com os Brazos do Forró. E eu percebo que algumas festas, né, têm acontecido, esse pessoal tem voltado com a força. O que é que é a impressão minha, esse movimento está voltando com mais força, as pessoas estão ficando mais carentes desse forró de qualidade, ou isso é apenas uma
O que você sente em relação a isso aí? Eu vejo da seguinte maneira. O talento de Beth Nascimento, Kátia Silene, Binha Cardoso, os Brazas, essa galera toda aí que faz o Forró das Antigas, né? Que eles intitularam pelo Forró das Antigas, né? Assim, é feito. Tem poucas casas em Fortaleza para poderia dizer, para acolher esses artistas, né? Uma delas é o Cucucaia, que acolhe muito bem. Os botecos que hoje tem em Fortaleza, as casas de shows foram acabando, né? Foram fechando, então vários botecos estão abraçando aí, estão se fortalecendo. Você tinha aqui antigamente Saudosa Maloca, o Baobá, rapaz. Tinha muita coisa boa. E realmente sumiu. É porque eu sou de São Junho pra cá, né? Rapaz, eu sou do Shopping Benfica pra cá, tá, olha. Certo. Eu sou de São Junho pra cá. Então não existe tantas casas de shows como antigamente pra abraçar todo mundo. Não tem coisa melhor do que você escutar a Beth Nascimento cantando em sucesso quando ela estava no Mastruz com Leite. De você ouvir uma Kátia Silene, de você curtir um Toca do Vale, né? De você João chegar Bandeira. Numa casa de show e dançar forró. Ontem eu tava até dizendo pros Brazos, eu disse, olha, as músicas dos Brazos de forró é bom de ouvir e bom pra dançar. Infelizmente, hoje, nem todas as bandas têm esse pensamento, né? As músicas são mais pra... Deixa pra lá, não vou... Tem um grande evento amanhã no Pinheiro Clube. São 8 anos de Pinheiro Clube, na Osório de Paiva. E vai ter Brazo Forró, vai ter também Chapéu de Couro, que é uma banda que toca muito galera, isso. Né, e eu tenho uma promoção na rádio de levar uma van com 10 pessoas com tudo pago. Então a galera vai na van, chega lá, tem uns ingressos, tem uma mesa com bebida e tudo mais. Aquela que beba com moderação, claro, né? E se divertem bastante. Não vão dirigir, quem vai levar é a galera da van do Bezerrão, da RBR Turismo. Então hoje, queria muito eu ter o prazer de ter todos esses artistas comigo e ter uma casa de show que pudesse abraçar todos eles. Resgatar, porque né? Aí nós teríamos o forró na segunda, na terça, na quarta, na quinta e na sexta. Hoje ficou inviável você fazer shows com os grandes nomes, né? Você vai a um show do Wesley Safadão, poderia dizer, um poder aquisitivo, o cabo tem que ter muito dinheiro até para poder comprar um ingresso, né? O do Aviões também, porque não são mais aquela coisa de você ter o Aviões todo dia dentro de Fortaleza, ter o Wesley todo dia dentro de Fortaleza. Os caras hoje são nacionais, né? Então eles fazem grandes eventos, como tem aí o Wesley Garoto White, né? Garota VIP, o Aviões tem o Aviões Fantasy, aquela coisa toda. E que hoje, isso é muito vendido, nas redes sociais, né? É muito vendido nas redes sociais. E eu te digo, cara, tava precisando o mais urgente possível a gente conseguir alavancar essas bandas que as pessoas falam que é das antigas, que para mim é sempre da atualidade, porque o sucesso nunca morre. Eu acho que hoje o grande ponto de encontro do forró tradicional é mesmo as festas. Aí eu vou sair do estado do Ceará um pouquinho só para lembrando. É o caso de Campina Grande, quando faz o São João, né? Caruaru. Aqui no estado do Ceará, eu sinto falta exatamente disso. Onde antigamente tinha o encontro das bandas, né? Botavam 3 bandas para trocar numa festa. E hoje sumiu. Você não vê mais nada disso. Até porque o custo fica inviável. Inviável, né? Fica inviável, né? O que eu sempre procuro colocar para os ouvintes é que hoje a gente tem que colocar o que está em evidência, né? A realidade é essa. E hoje quem dita o que está em evidência são as redes sociais. Eu tenho dentro da minha programação, eu tenho o Forró das Antigas, que aí eu toco uns Brazas, que aí eu toco um Limão com Mel, aí eu toco uma Calcinha Preta, entendeu? Toco Noda de Caju. E essas bandas todas existem ainda. Todas essas bandas fazem shows em todo lugar do Brasil. Tem surgido alguma coisa nova no mercado? Nomes que a gente diz assim, isso aqui é uma inovação. No forró, eu não poderia lhe dizer isso. No forró, certo? Porque hoje a gente escuta um forró mais pro lado sertanejo, né? Hoje nós temos Jonas Esticado, que é forró, mas as letras são mais bem elaboradas, é mais pro lado sertanejo. A realidade é que o sertanejo, ele tomou muito conta do Nordeste e boa parte do Brasil, entendeu? Hoje o sertanejo, ele tem um poder financeiro muito grande de execuções em rádio, né?
surge uma dupla, de repente está tocando em todas as rádios do Brasil. Mas isso acontece um valor X para que aquela música se toque. E o que é repetitivo, a rádio você escutou hoje, o Paulo Nascimento canta. O Paulo Nascimento. Aí, matei tu, Paulo Nascimento. Pelo amor de Deus, Paulo, tu queria ser grande que nem ele. Viu? Viu? O Paulo Feitosa. Então, como eu poderia dizer, hoje você escuta o Paulo Feitosa cantando uma música, ele pode não ser tão bom, mas ele tem o poder de estar em todas as rádios do Brasil, financeiramente falando. Então ele vai se tornar sucesso, porque a música que a gente mais gosta, a música que entra na nossa mente é a que a gente não gosta. Eu sou assim, uma música que eu não gosto, eu aprendo a letra. E a música que eu gosto, eu passo tempo para aprender aquilo. Então, quanto mais se repete aquela música, entra no subconsciente. Eu chego em casa, quem diz para mim o que eu vou tocar na rádio? É minha filha e meu filho. Eles estão lá direto na internet, eles sabem qual é a música nova do Aviões, eles sabem qual é a música nova do Wesley, eles sabem que o Wesley gravou um clipe, eles sabem que o Aviões gravou um clipe, eles sabem que o Jonas Esticado gravou outro. Ah, aí eles sabem que o fulano de tal, o Beltrano, o Ciclano. Aí vira o seu referencial, né? Eu tenho muito, eles são meus referenciais. Os dois, eu chego, se eu venho no carro, coloco aqui um som, aí ele vem com o MP3 dele, com pendrive. Coloca lá, um pendrivezinho, coloca aí o caramba, velho. Eu tô velho mesmo. Então hoje é muito disso, cara. Eu queria fazer um forró autêntico como antigamente, certo? Mas infelizmente as pessoas de hoje não compram essa ideia mais. Elas aceitam você mesclar, botar músicas novas com algumas músicas do forró das antigas, mas vai fazer um forró só das antigas. Infelizmente as pessoas não compram mais essa ideia. Eu digo a juventude de hoje, certo? A juventude de hoje. Mas a galera que curte o forró quer estar ouvindo o Toca do Vale, menino. Quer estar ouvindo os Solteirões. Você tem ideia, hoje os Solteirões, você é conhecedor disso, os Solteirões com o Zé Cantor, um dos maiores cantores de forró do Brasil, não está cantando forró como antigamente. Mudou o estilo. Toca do Vale, um dos maiores cantores do Brasil, continua tocando forró como antigamente. Zéão, mas você como formador de opinião, vou instigar um pouco uma pergunta aqui. Eu acompanhei na época, apesar de ser do samba na Tropical, assim, era uma força, um movimento muito grande aqui em Fortaleza em relação a casas de shows, como você falou, que eram de segunda a segunda. Eram muitos produtos, né, que ali estavam, né, ao redor. Era uma rádio que ela tinha 80% da essência forró. Você ouvia o Guido Albuquerque de manhã, à tarde, mais cedo tinha o Baleia. Depois o Paulinho César, O Bezerrão. Você, o Bezerrão. Era o Quarteto Fantástico. Isso, e depois veio o seu irmão, o Kleber Bezerra também, que fazia o forró, né, do Tubarão no final de semana, né, na madrugada também. Então a rádio ela respirava forró. E naquele dia, naquela época, a gente escolhia, como você falou, aonde você queria ir qualquer dia da semana. Eu tive a oportunidade de andar com o Tubarão e conhecer esse meio do forró. Na época a gente, né, se divertia um pouco e eu vi muito aquilo. Existia uma fábrica ali, que era o Assis que gravava, né, as bandas produziam e tal, aquela coisa toda. E hoje, como você falou, a gente não vê hoje mais essas casas aqui em Fortaleza e as bandas que ainda sobrevivem estão tocando fora. Você conta nos dedos aquelas que estão na mídia, como Wesley, o Aviões do Forró, né, e outras menores. Eu lhe pergunto, né, você como formador de opinião, o que faltou um pouco assim da união dessas bandas, como a gente vê hoje no meio sertanejo, para que o forró ele se blindasse e não saísse um pouco da mídia como ele saiu e desse esse espaço para o sertanejo? Você acha que faltou um pouco dessa união estratégica? Ou isso não interferiu? Foi o sertanejo que trabalhou mais forte e conseguiu alcançar? Como é que você vê essa questão? Eu vejo da seguinte maneira: o forró ele sempre foi muito desunido. Né? Tipo, você trabalhava comigo e as coisas foram andando, dando certo, e você conseguiu o financeiro que você desejava e você achava que não deveria mais trabalhar comigo. Eu vou montar a minha empresa. Então foi acontecendo. Demora ela curta, né? Os caras vinham com você, vamos trabalhar com o Bezerrão e tal, pau. E você conseguiu chegar no momento que você queria. Ah, não precisa mais do Bezerrão. Eu vou montar a minha própria empresa. E assim aconteceu com vários empresários aqui de Fortaleza. E o forró ele foi se desmontando a partir do momento que aconteceu essa onda de dizer: eu posso mais do que você. Eu posso mais do que você. O fulano tinha uma banda com determinado, eu não vou citar nomes porque a gente, isso é coisa do passado, não nos interessa.
tinha uma banda chamada Arroz, e o cara era parceiro da banda Arroz. Aí ele saiu da banda Arroz e botou a banda Tarroz. Mudou só uma letra na frente e botou Tarroz. Já foi ser um concorrente. Eu vou te derrubar. Existe muito disso até hoje. O que acontece até hoje, as pessoas imaginam que o Wesley Safadão e o Xande Avião são inimigos mortais. Na realidade, não é bem assim, né, Bizarro? Certo. Não é bem assim, gente. As coisas mudaram. Aquela coisa da briga lá atrás, não tem mais hoje pelo que brigar. O forró, ele tá concentrado em poucas mãos. Antigamente, todo mundo podia. Você ia para um forró, você ia curtir Paulo Ney, você ia curtir as músicas do Paulo Ney. Você ia curtir as músicas do Mastruz com Leite, dos Brasas do Forró. Entendeu? Do Forró Real, do Painel de Controle, da Lagosta Bronzeada. Hoje você vai pro forró, tem duas, três músicas daquela banda e o repertório é a mesma de todo mundo. O forró perdeu a essência. A realidade é essa. O forró perdeu a essência. E como perdeu a essência, algumas bandas foram destruídas com isso, né? Foram se destruindo. E isso foi fazendo com que as pessoas perdessem a credibilidade no forró. Hoje tem tanto empresário aí que antigamente chegava nos lugares e era tão bem recebido, e que hoje recebem tanto chá de cadeira dos grandes produtores de evento. É inegável você chegar numa festa aqui em Fortaleza e você ver bandas de fora, sabendo que tem bandas tão boas aqui em Fortaleza e não podem ser utilizadas por rincha, por alguma briguinha besta do passado. Tem tantos cantores maravilhosos precisando trabalhar e estão aí sem poder ganhar o pão de cada dia devido a essas briguinhas, sabe? O forró, ele deveria se unir, mas essa história é tão antiga de união, desunião, que eles deveriam ter pelo menos como ver agora essa situação do sertanejo que você acabou de falar. O sertanejo bota a mão no ombro do outro e carrega. Aí hoje eu sou o Jorge Matheus e tem aqui o Pedro e Benício, vamos supor. Eu vou pegar esses meninos, eles vão comigo. E os caras sentem prazer de ver eles bem. Se isso ali é só para que a mídia veja que eles são os caras... Não sei, só estou dando um exemplo. Não é que o Jorge Matheus e o Pedro Benício têm alguma coisa a ver. A gente vê que as pessoas vivem muito de aparência hoje. E o forró vive de aparência. Tem banda tocando hoje para pagar a quinzena de 3-4 meses atrás. Tem músico hoje subindo para tocar para ganhar 20-30 reais por festa. Tem banda que tocava, vamos aqui, por 10-15 mil reais, que hoje tá tocando no barzinho por 1.500 reais. Com o mesmo total de pessoas. Complicado, né? O forró, infelizmente, tá dessa forma. E eu fico triste, porque eu vivo do forró há 22 anos da minha vida, né? As coisinhas que eu conquistei foi tudo com forró. E o forró não pode acabar e não vai acabar, né? Até porque o forró tem uma história linda, maravilhosa. E tem pessoas aí alavancando cada vez mais. Hoje, se você entrar na internet e colocar Wesley Safadão, ele não tá lá como forrozeiro, não. Ele tá como sertanejo. O Aviões ainda tá... Entendeu? O Xande Avião, um cara incrível também, o Wesley Safadão. São os caras que ainda alavancam o forró lá fora. Porque a gente... É muito preconceito, sabe, Paulo Feitosa? O preconceito é muito grande. E graças a Deus que isso foi diminuindo. O Mastruz com Leite indo fazer show internacional, né? Depois vem aí esse monte de banda aí, Calcinha Preta, esse povo tudo também foi alavancando com o tempo. Agora o Xande e o Wesley levando pro Brasil afora, para todo mundo, o forró. A gente espera que ao longo dos anos a gente consiga conquistar a hegemonia que o povo cearense, o povo nordestino perdeu, que é a questão do forró. Você ir para uma festa, como ele citou, Campina Grande, ouvir o sertanejo tocar... Complicado. Campina Grande é a terra do forró também. Você ia pra lá, você via Alcimar Monteiro, Flávio José, Amazã, Santana, né? Só a galera do forró. Eu vejo até, às vezes, Elba Ramalho. Às vezes eu vi aí, se não me engano, foi a Elba Ramalho. Ela citou isso nas redes sociais dela, falando sobre isso. Como é que nos festejos, mês de junho, forró, no Nordeste e tudo, os artistas estavam sendo substituídos por artistas sertanejos. Aí a Marília Mendonça foi e falou algumas coisas, outros também, mas é um espaço que foi tomado pelo sertanejo, e que para se voltar a isso,
é complicado, entendeu? Muito complicado. Zéão, a gente espera que você continue nesse seu trabalho que você faz com muito profissionalismo, né? Defendendo a bandeira do forró. É, a gente gosta também de curtir um bom forró e eu tenho certeza que o seu espaço, o seu horário, ele divulga o que é bom, como eu escuto todos os dias. Você toca, como você falou, o novo, mas você não deixa, né, aquela essência, aquela raiz, como você tem muitos quadros. Eu queria até voltar agora pra gente falar da atualidade do seu programa. Fala um pouquinho dos quadros que você tem, né? Você tem a história de um vencedor, que você tem as pessoas, vencedor, né? Tem o churrascão do Bezerrão toda sexta-feira, tem Enche Meu Tanquinho, enfim. São, você tem tantos quadros que às vezes você faz. Cara, uma... a gente tem que se virar nos 30, tem até o Se Vire nos 30 também. Fala um pouquinho como é que tá hoje essas novidades aí, esse programa seu que é muito dinâmico. Hoje eu tô numa empresa que detém. Você me deixaria rapidinho, só pra gente segurar essa audiência da aqui. Hora. É o Douglas Clines acompanhando aqui a live, o Gilberto Lima, o Vitor Costa. O Aldaria Costa, esse aqui é um gaúcho, lá de Santa Maria, que mora aqui no estado do Ceará. Eita, e dia de sábado apresenta aqui o Observatório Virtual. Está acompanhando a live. Juarez Marcelino está dizendo professor. O Pedro Alain, rapaz, você lembra do Pedro Alain? É o famoso, aí é o famoso Lagarta de Fogo. Ih, essa daí eu não conhecia. Essa, mas pode chamar Pedro Alain, agora, ele gosta. Essa agora eu aprendi, viu? Pois pronto, está acompanhando aqui a live. Zéão, como é que tá hoje aí as novidades? Do programa que é hoje, né? A Express FM me deu esse horário das 17 às 19 horas com a intenção da gente movimentar bem esse final de tarde, né? E no decorrer do programa, eu já venho há muito tempo procurando fazer alguns quadros para interagir com os ouvintes, para fazer com que eles também ganhem algum prêmio no nosso programa. E tem muitos... tem Bezerrão... Tem Se Vire nos 30, que a gente faz a pergunta, a pessoa tem 30 segundos para responder. Tem um churrascão do Bezerrão, onde a gente dá carne, cerveja, refrigerante, aquela coisa toda. É, toda sexta-feira. A pessoa faz o cadastro durante a semana e ganha na sexta-feira. Aí, toda quinta-feira tem o aniversariante da semana. Nós temos também Complete a Música. Nós temos o quadro Semeando a Palavra, tem histórias de um vencedor. Tem o Coca-Cola para você, que tem o Coca-Cola, adivinha o que é o que é, para adivinhar o que o Coca-Cola fala. E tem o Histórias de um Vencedor. Quem mais? Quer que tem mais? Vai vir agora o Paredão do Bezerrão, aguardem muitas novidades. A gente conseguiu aí fechar um grande negócio aí e a gente vai presentear os nossos queridos amigos motoristas de ônibus. Se você não sabe, a Express FM é uma rádio arrendada ao Sindicato de Ônibus, o qual nós tem mais ou menos 1.300 ônibus circulando em Fortaleza durante... É uma fatia do mercado que só a Express tem. É uma fatia do mercado que só a Express tem, né? E a gente está procurando levar até esses motoristas uma programação de qualidade para que eles não tentem ouvir outras rádios. Até porque ninguém pode obrigar que eles ouçam a Express FM. Ele tem livre arbítrio, ele sintoniza a rádio que ele quer. Mas a gente está conseguindo fazendo esse trabalho maravilhoso e eles estão vindo gradativamente, né? Deixa eu ver o que mais. Tem as ações que a gente faz aos sábados e tudo isso feito pela equipe. Eu, a equipe hoje sou eu, Bezerrão, meu filho Bezerrinho, somos os dois. E o Coca-Cola, que trabalha conosco também há mais de 10 anos, tempo, né? Desde a época da televisão. E a gente tem feito um trabalho muito árduo, sabe, Paulo? Porque a gente briga, eu dou um prêmio de R$104 todo dia, outras emissoras dão R$1.000. Eu dou o Bezerrão Enche Meu Tanquinho, vale combustível no valor de R$100, a outra empresa está dando geladeira, fogão, ar-condicionado, pelo menos eles dizem que dão, né? É aquela coisa toda. Então a briga por prêmio é muito grande. E eu sempre digo e vou continuar dizendo, nada melhor do que a gente fazer o nosso trabalho sem saber o que o outro tem para oferecer. Porque quando a gente passa o momento de pensar, eu estou dando isso aqui, mas o outro está dando o outro. Poxa, eu estou dando isso aqui, é o melhor que eu posso dar. Poxa, e o bom é você fidelizar o seu ouvinte pelo trabalho, pela sua qualidade do seu trabalho, né? Você não precisa estar... Premiando todo dia para... É. Aí eu boto entre aspas, comprar aquela audiência, né? O que eu digo é que isso que eu faço é um mimo para os meus ouvintes, entendeu? Um mimo, porque graças a Deus, todos os dias a gente tem já uma audiência já assídua, sabe? O povo escuta mesmo, ligam, participam pelo WhatsApp,
E a gente tem feito de uma tal forma de, se eu pudesse, eu presenteava todo mundo todo dia. Porque eu adoro ganhar presente. Adoro ganhar presente. Eu recebi um presente, hoje está aqui ao lado de vocês. Eu tava... Nós é que recebemos esse presente. Você vai receber um presente daqui a pouco. Eu tô só olhando ali aquele bolo ali. Pois é. Não, e o bom de tudo é que eu acordei hoje com uma gripe danada e tal. Eu digo, eu não posso faltar com o Paulo Feitosa de jeito nenhum. É, eu ia até gravar o programa de rádio para eu não ter ido hoje. Não, mas eu vou fazer, que Deus me ajuda. E deu certo. Hoje eu tô aqui com vocês. E essa pergunta que você fez, beleza, muito boa. De como está o programa hoje. Mas eu te digo uma coisa, nada melhor do que a gente saber como está o programa hoje é saber como o programa vai ser amanhã. Eu me preocupo muito com o dia de amanhã. Apesar de que a gente entrega a Deus, a gente sabe que Deus vai fortalecer, vai fazer com que as coisas aconteçam. Mas o amanhã está tão difícil para a gente, porque... Cara, eu te digo, a violência, a gente sai de casa, não sabe se volta... Você sai de casa para resolver as coisas, muitas vezes a gente não consegue resolver, não é? Você não sabe como vai estar o ouvinte amanhã, porque o mundo hoje oferece várias coisas e está sendo muito difícil para todo mundo hoje, todo brasileiro hoje, ele, eu acho que nem tempo para ouvir rádio, nem qualquer outro meio de comunicação eles estão tendo, né? Então a minha preocupação é como é que vai estar o rádio amanhã. O rádio vem me dando o pão de cada dia há 22 anos. Será que o rádio vai me dar o pão de cada dia mais 10 anos? E você sabe que uma coisa que revolucionou, e aí eu puxo um pouquinho a brasa, porque é o nosso nicho aqui, mas é, deixou de se fabricar rádio no Brasil e hoje tudo é pelo celular. Isso. Né? Você assiste, você escuta, você manda, você recebe... mensagens, né? Tudo pelo celular. Então você tem que... Você paga a conta, recebe conta. Você paga conta, recebe conta, né? É, você recebe cobrança. Inclusive, Aguiar, quando eu estava vindo para cá e ouvindo a Hora do Brasil, uma novidade, você vai poder também fazer jogos da loteria sem precisar sair de casa. Hoje eu faço a minha Mega Sena pelo celular, pelo computador e tal. Você baixa o seu aplicativo do seu banco, né? Mas também é só aquele banco, né? Sem querer fazer a propaganda. E você faz tranquilamente. Hoje é só um jogo, mas então eles já vão abrir outros jogos para poder... Eu lembro que eu eduquei meus meninos. Eu não fui um pai muito presente no início da criação dos meus filhos, porque eu trabalhava muito de segunda a sábado, apresentando festa, tudo que era lugar e tudo. Eu chegava em casa, eu saía, eles estavam dormindo. Eu chegava, eles estavam dormindo. E eu gostava muito de colocar aquele DVD da Xuxa, que ensinava a contar, que ensinava o alfabeto, as palavras e tudo. E pá, pá, pá. Hoje a minha netinha tem 1 ano de idade. Ela pega o meu celular, ela sabe onde é que tem o aplicativo da foto, e você diz assim pra ela, faz um selfie. Ela pega o celular, posiciona o celular e tira a foto, meu amigo. Você sabe que a criança já aprende ainda na barriga da mãe, né? Hoje eu tava conversando com uma pessoa e disse assim, olha, tudo que você ensina hoje, você tem que ter um cuidado, exatamente porque a criança, ela já tá aprendendo lá no ventre. Né? Então, eu tenho essa experiência, eu não tenho filhos ainda, mas tem uma sobrinha que a gente tem como filha, e a mesma coisa. E o dedinho ali, rapaz, é rápido. Bem rapidinho. Mais rápido que o nosso. Vai passando as fotos bem direitinho. Incrível. Gente, eu queria... É, Bizerrão. Ó, o Pedro Alan disse assim, Bizerrão é o cara. Obrigado. E a você que você divulgasse suas redes sociais, não vou ocupar muito o seu tempo. Você falou que eu saiu cedo de casa, trabalhou, foi pra rádio, já veio direto pra cá. Não tô nem sentindo o tempo passar, só tô de olho naquele bolo. Já vai degustar ele lá. É o bolo de hoje? Mandar um abraço aí, né? Um presente da Lilinda. Da Lilinda, ateliê de doce, tá certo? Nosso parceiro também. Lilinda, é a esposa. É da esposa, rapaz. Em sociedade aí com a minha tia. Você pode ligar através do telefone 8836-2272 ou então seguir nas redes sociais, @Lilinda Ateliê de Doce. Faça aí sua encomenda, trufas. Tem que puxar a orelha dele pra fazer bolo essa no propaganda, pote, viu? Afogadinho, ovo de colher e mimos personalizados. É com a Lilinda Ateliê de Doce. Daqui a pouco a gente vai degustar. Zerrão. As minhas redes sociais, @Bezerrão, né? Tem também, que faz parte do meu programa, @Bezerrinho, que é meu filho, né? No Facebook é Forró do Bezerrão. É só isso que eu tenho mesmo.
Não me inventei ainda canal no YouTube, não. O Instagram. Ah, o meu Instagram, Bebezerrão. Arroba Bebezerrão. Então, Zé, eu queria agradecer a você. A gente teria assunto para conversar aqui a noite inteira, né? Quem sabe a gente marca aí uma segunda visita para você voltar aqui. Queria agradecer a você e dizer para você que você realmente é uma referência no rádio. Acredito que não só para mim, como para muitas pessoas. A gente torce que você realmente volte para a TV, que você faça esse link da TV e do rádio, levando os quadros que você tem no rádio para a TV de volta. A gente torce realmente que a TV da gente venha, né, que ela consiga o espaço que ela merece aqui. Outros locutores também lá da Expresso, que eu sei que está havendo essa parceria. Vai, os locutores do Ceará, apresentadores do Ceará, fiquem surpresos, não. Todos eles estão na TV da gente. Aguardem, porque a programação é toda feita pelo povo do Ceará mesmo. Certo? Todo inclusive povo do tem Ceará. Um programa já do Multiperfil, se não me engano, que está no sábado antes de você. Isso, faz o programa anterior meu, que é André Anassi e o Felipe Moura. Muito interessante. Tem a Karine Mitro, que já está fazendo o seu programa também na TV. O Baleia vai dar início também agora. O Apaixonados pelo Futebol, o Bosco Farias também vai estar na TV. Eita, tem a Regininha que vai para. Tem um monte de gente. Vai ter muita gente boa na TV da gente. Então pronto, Bizão. Queria que você deixasse suas considerações, agradecer aos seus ouvintes, né, que com certeza estão lhe assistindo aí. Agradecer pela semana que você divulgou, tanto na rádio como nas redes sociais, né, que estaria presente com a gente. E dizer para você que a Web Rádio Active, o Resende Artilheiro, a Ponte TV está de portas abertas para quando você precisar divulgar algum evento, tá conosco. Nesse mundo novo, né, que é a Rádio Web, e que a Web Rádio Active está fazendo esse trabalho muito bem. Olha, a Yolanda Abreu entrando agora na live, mandando boa noite. O Jefferson dizendo muito boa essa resenha. E só lembrar, né, que o Bizerrão e você que está curtindo agora, ou quem não curtiu, você quer indicar o programa, ele vai ficar salvo lá na fanpage. No caso, ela está no Ponte TV. Então você pode ver, rever a qualquer momento, que ela vai ficar salva logo após o término do programa. Na Ponte TV, compartilhado no Resende Artilheiro e também na Web Rádio Active. Active é isso? Na realidade, nós compartilhamos também na fanpage do Toque de Elegância, do Observatório Virtual e do Sintonia na Segurança. Então, Zão, muito obrigado. Eu que agradeço, primeiramente a Deus, porque sem Deus nada somos na vida. Você, irmão, que foi um prazer estar aqui com você. Com meu amigo Aguiar, recepção maravilhosa, que você continue esse cara autêntico. Você é um cara que eu conheço há bastante tempo, até brinco que naquela época dizia que você batia por aqui em mim, né? Você mandou uma homenagem pra mim, né? Até porque nas redes sociais lá você fez essa pegadinha e foram 35 pessoas com mais 10 supervisores e todo mundo ficou rindo lá, mas a gente sabe que foi uma brincadeira saudável. Brincadeirinha saudável, né? E quero dizer pra você, cara, que é muito bom estar aqui com você, espero vir outras vezes. Te desejo todo sucesso. Esperar que você venha na nossa mudança de espaço, viu? Com certeza, ele vai ser o nosso convidado lá. Isso. A nossa live, né? Do nosso pocket show que a gente vai também copiar. Coisas boas tem que ser copiado, o Bizerrão faz muito bem, né? Essa questão do pocket show. Espero que você volte também com o pocket show, né? Seja na TV ou lá no seu local que você faz lá, Bizerrão. Dizer pra você que você é referência realmente. E eu sempre costumo dizer, esse espaço aqui ele tá aberto pro rádio, porque a gente sente falta. Né, de programas como o seu, com criatividade, né, que leve a boa música, mas também a boa irreverência. E eu escuto muito o seu programa, porque eu acho que é muito diferente o que você faz no rádio. Né, a gente comenta muito sobre isso aqui, que a gente sente essa falta e esse espaço está aberto. A gente vai trazer muitos locutores aqui, radialistas, que merecem espaço. Né, eu, quando eu comecei no rádio, por coincidência, o seu irmão estava começando lá, né, o Kleber, lá na rádio, na Tropical, e a gente aprendi muito com ele. E ele sempre falando como aprendeu como você também, né? Você abriu o espaço lá na FM Tropical para ele, eu chegando na época. Então, dizer para você que continue sendo essa pessoa que você é, bastante humilde, né? Um cara que você tem aí esse espaço. E hoje passei a ser mais seu fã, porque você é um cara muito família, e você posta muito isso, sua netinha, seu filho, sua esposa, onde você anda. Isso é muito interessante, esse lado do Bizerrão também, que eu passei a conhecer e admirar como pessoa. Então, é uma satisfação muito grande ter você conosco aqui. Família é tudo. Um homem que não tem família, ele não vive. Eu agradeço a família que tenho, mandar um beijo para minha esposa, que deve estar aí me assistindo, meu filho Bebezerrinho, minha filha Cauane, minha netinha Maria Alice, Carla Daiane, para minha mãe, Dona Maria, José Batista de Menezes, para todos os ouvintes que hoje tiraram um pouco do tempo para vir aqui e assistir a live, agradecer a todos os seus
amigos, a todos os seus telespectadores também que estão aí conosco. Aguiar, muito obrigado pela recepção. Paulo Feitosa, que Deus te abençoe e que ele possa, sim, fazer da gente um instrumento para fazer com que as coisas aconteçam bem melhores na vida de todos. Muito obrigado. Abraço, Aguiar, querido. Bom, a gente já chegou o ponto final. Já. Rapaz, o que é bom, às vezes, acaba antes que a gente espera, né? Mas as portas estão abertas aí, Bezerrão. É bom a gente conhecer pessoas diferentes desse meio, que a gente sabe que às vezes você está ligado, a gente está ligado ao futebol, aí tem mais ligação lá com o Bosco Farias, com o Sérgio Pinheiro, com a turma que a gente cruza nos corredores do estádio, e que aí esses programas vão dando a oportunidade de a gente conhecer figuras, né? Que às vezes, como eu falei no início, né? A gente escuta, já escutou, já assistiu, e às vezes a gente tem assim a sensação de que a gente tem uma proximidade já de muito tempo, né? Por ver, né? Mas a gente fica feliz, espero que você realmente tenha se sentido em casa, esteja em casa e retorne aí com certeza breve, porque a gente vai estar num novo espaço aí, exatamente com até mais conforto para receber os amigos, né? E você passa a ser um grande amigo aqui da Rádio Active, do Aguiar Júnior, da família Aguiar, exatamente, que recebe todo mundo assim, a gente quer receber todo mundo bem. Eu espero que a sua passagem aqui, ela repercuta, né, aí durante muito tempo aí nas lives, as pessoas curtam, sigam e compartilhem, porque o papo realmente foi muito legal. Como você diz, a gente senta aí e não vê o tempo passar, né? Aí daqui a pouco a gente vai comer o bolo. É, tá certo. Então, obrigado, quero até pedir desculpas até por algumas coisas que eu tenha dito, que a gente não agrada todo mundo, né? Em algum assunto que a gente respondeu. É. E dizer que o Bezerrão é assim, cara. Eu procuro ser o mais natural possível. Quando sou amigo de verdade, né? Procuro fazer o melhor para que as pessoas se sintam bem. Obrigado. Mais uma vez, que Deus nos abençoe. E eu quero voltar aqui quando o espaço novo estiver ali, que é pra gente bater aquele papo mais gostoso ainda. E vamos fazer um churrasco no dia dessa inauguração, viu? Com certeza, um pagodezinho. Pagodezinho, né? Churrasquinho. Tem tudo a ver, né, Bezerrão? E o Aguiar também no meio, porque o Aguiar parece que gosta também do meu churrasco, né? Gente, muito obrigado pelo carinho da audiência. Até a próxima sexta-feira. Fiquem sempre ligados nas nossas redes sociais para você saber as novidades, as promoções. Quem é o nosso próximo convidado, que em breve, segunda-feira, a gente já está divulgando quem vai estar na nossa resenha, na nossa live aqui. Muito obrigado, até a próxima sexta-feira. Fiquem todos com Deus, um ótimo final de semana. E não esqueçam de curtir, compartilhar, seguir as nossas redes sociais. Fiquem ligados na programação da Web Rádio Ativo, no Resenha de Artilheiro. Vem aí a programação do final de semana. Amanhã tem observatório. Amanhã tem observatório virtual. Domingo. 10 horas com a Fernanda Moura, com o Zé Aldaíra Costa, com o Mário Brandão. No domingo nós temos o Toque de Elegância com o Leandro Souza e também a Cristine Martins. E temos a jornada esportiva, porque esse final de semana a gente ainda tem temos a tradição do futebol que a gente... nós começamos como transmitindo futebol, levando emoção, e a gente ainda... trabalha essa área que é muito bacana. Faça o seguinte, só interrompendo, joga esse cavalinho que tem atrás de você pra mim. Finalizar com esse cavalinho, né, Bezerrão? Joga aqui pra cá, joga. Bora, Leão! Valeu, gente. Valeu, gente. Um abraço. É seu. Levar pro seu filho. Bom dia. Todo presente, Bezerrão. Ganhei um presente. Um abraço, gente. Até a próxima sexta-feira, se Deus quiser. Muito obrigado pelo carinho. Fiquem todos com Deus, que a gente vai com ele. Todo desamor e a desilusão, não tem mais lugar.